Cara, que merda, velho. Eu não sei o que que eu fiz aqui, mas eu fui fazer um vídeo sobre Scorn, né? Agora eu nem sei se eu vou lembrar tudo, porque o meu roteiro foi feito pela metade. Eu anotei tópicos do que eu ia falar, basicamente, né? Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Sejam bem-vindos a mais um vídeo, primeiro de tudo, né? E hoje eu vou falar um pouco sobre a simbologia de Scorn, né? Scorn é um jogo de tiro em primeira pessoa, ambientado em um local misterioso, sem muitas informações acerca do mundo que estamos inseridos. Então, já vou avisar de antemão que esse vídeo apresenta spoilers sobre o jogo, visto que a análise simbólica do jogo vai desde o ambiente que nos cerca ao longo de todo o jogo, como a história e o final, né? Do enredo. O jogo se ambienta em um local que parece alienígena, tal como Alien, cuja direção de arte de Jar Giger influenciou desse jogo. A ambientação envolve o jogador em uma atmosfera desconhecida. Então, não necessariamente os próprios desenvolvedores falaram que não se trata de um ambiente alienígena, mas de um futuro hipotético para a humanidade, certo? Digamos, uma a realidade alternativa, né? Mas é justamente para te envolver em um mundo desconhecido. Seu personagem inicial parece vagar por muito tempo até cair em uma instalação que parece uma fábrica alienígena. Ao prosseguir nas instalações, como se houvesse uma espécie de programação, nosso primeiro protagonista se depara com um Moldman, um humanoide criado em uma concha para ser usado e descartado na fábrica, e que podemos libertar ou matar de acordo com o procedimento que escolhemos fazer com ele. E aí esse Moldman, depois que a gente deixa ele para trás, seja matando ou ele preso, segurando uma porta pra gente, a gente prossegue para um piso superior, e nesse piso superior a gente pega uma arma chamada Toolgun, que seria a arma ferramenta, por exemplo. Essa arma, a forma de ataque dela é uma língua de xenomorfo do Alien. É só vocês procurarem, sabe aquele que sai a linguinha com uma boquinha? Né? E também é uma ferramenta para operar máquinas. Então a máquina que a gente vai operar logo no início do jogo é justamente uma máquina que te leva um objeto fálico que basicamente fornece uma espécie de suco para uma árvore, né? E a gente tem que destruir algumas sondas que ficam no meio do caminho irrigando as plantas, que isso libera uma substância tóxica que te faz tomar dano, né? E já na segunda parte, a gente nasce numa espécie de parede chamada Parede da Gênesis, e essa Parede da Gênesis, ela é uma parede em que as pessoas simplesmente nascem lá, ela simplesmente existe, não existe uma explicação causal do porquê aquela parede existe. Ela simplesmente está lá, e você tem uma espécie de cordão umbilical que fica preso ao seu pulmão, aparentemente, eu não entendi direito. E é totalmente arbitrário se a pessoa vai sobreviver ou não, né? Dependendo da altura, a pessoa pode morrer com o impacto da queda da parede ou não, ou ela pode nascer próxima do chão e sobreviver, certo? Então é completamente arbitrária a vida dentro desse jogo, simbolizando a arbitrariedade da vida, né? Alguns fizeram até analogia com aborto, com miscarriage, né? Que é aborto espontâneo e tudo mais. Mas eu acho que o pessoal foi um pouco longe demais com isso daí, né? E os desenvolvedores até chamariam a primeira parte do jogo de Dasein, não sei se é assim que se pronuncia, que é do alemão, né? Na verdade, o jogo foi desenvolvido por sérvios, né? Mas basicamente esse é um conceito do filósofo alemão Martin Heidegger, em que o Real explica da seguinte forma, né? O Heidegger, ele estava mais focado na ontologia dele em explicar o sentido de ser e o homem enquanto o ser que busca o sentido de ser, né? Então, dentro das potências de ser do ser humano, né? Das múltiplas potências heterogêneas do ser humano, estava também a potência de buscar, isso é, investigar a essência do ser, certo? Então, por isso a elaboração do problema do ser, portanto, acaba significando tornar-se transparente de um ente puro que busca no seu ser. Daí que existe a analítica existencial. O homem é o ente que se pergunta a respeito do sentido de ser. Entre as outras possibilidades de ser, ele possui a de buscar. Um termo, daí indicamos com o um termo Dasein, estar aí. O homem, considerando no seu modo de ser, é justamente Dasein, estar aí. O aí indica o fato de que o homem está sempre numa situação, atirado nela, exatamente como nesse jogo. Ele simplesmente quer te atirar na situação, para você depois investigar e buscar de que forma essa situação veio a ser, né? Daquela forma que ela é. É aquele ente que não se deixa reduzir à noção de ser, né? Além de ser um homem que se pergunta acerca do sentido de ser, ele não se deixa reduzir à noção de ser.
aceita pela filosofia ocidental, que identifica o ser com a objetividade, né, com a simples presença. As coisas são certamente diferentes uma da outra, mas todas são objetos postos à minha frente. E nesse seu estar presente, a filosofia ocidental vê o ser. O homem, ele é projeto. As coisas do mundo são utensílios ao projeto humano. E o ser no mundo significa para o homem cuidar das coisas necessárias aos seus projetos, certo? Então ele tem esses projetos, ele tem essas finalidades, e as coisas, elas fazem parte das finalidades do ser humano, né? Enfim, isso daqui foi o que eu li no Reale, volume 3, né? E Filosofia e Idade Contemporânea, edição de 3 volumes do Giovanni Reale. Nossa, isso daqui é enorme. Fiquei 1.500 páginas próximo disso. Bom, enfim, 1.200, sei lá. E como que isso se relaciona com a simbologia do Scorn, né? Justamente porque no Scorn você está tirado na situação e você tem que desvendar qual é o sentido daquela situação, porque as coisas se dão no sentido que elas se dão. Justamente com seu segundo protagonista, que é praticamente um recém-nascido, por mais que ele tenha um corpo adulto, nesse mundo, né? Ele não conhece, as coisas para ele são muito novas, tudo muito novo. Parece que o primeiro protagonista, ele é muito mais experiente. E o primeiro protagonista, ele se manifesta, tá, na segunda parte do jogo, né? Na forma de um parasita. Muita gente fala, ah, não, é que supostamente o parasita é o primeiro protagonista. Cara, tem todas as evidências de que o primeiro protagonista é o parasita. Primeiro porque a parte deformada do parasita e a parte que fica ainda com um aspecto humano é justamente a parte que fica, são respectivamente, né, a parte que fica para baixo de quando ele cai no final da primeira parte, quando começa a vazar o fluido da árvore. E a parte que fica para cima é justamente, eu acho que é o lado esquerdo do rosto dele, justamente que fica ainda com um aspecto humano aparecendo, sabe? Ele tem a interfacezinha, a gente não achou ninguém com a interfacezinha na mão, além do protagonista da primeira parte. Jogando na primeira parte, a gente não achou o parasita na primeira parte. A Tulgan é a arma que o primeiro protagonista acha na primeira parte, sabe? Que a gente também não achou em nenhum outro lugar. Você encontra pela primeira vez o parasita, você olha o parasita justamente onde você parou com o protagonista da primeira parte, sabe? Enfim, cara, tem muitas coisas que indicam isso. E justamente por ele ter nesse rabo dele, né, o handle, né, o negócio que você segura a arma e que você encaixa todas as outras armas posteriores na sua própria cauda, o parasita, ele é a sua arma. E ele também segura os seus outros itens, o seu item de cura, e que também é o pente das balas, a chave também que você tem, uma chave que é tipo uma roleta também, que você também usa na primeira parte, ele segura para você. Então, assim, o seu inventário, a sua mochila é o seu parasita, né? A sua tecnologia é o seu parasita, basicamente, né? E aí vocês já podem ter alguma sugestividade do que é isso, né? E por outro lado, você tem essa fábrica que cria seres humanos, que cria seres vivos, e essa massa orgânica que está meio que saindo das. Essa tecnologia que mistura o eletrônico com o orgânico, que você não sabe certamente a separação, onde termina o que é mecânico, onde começa o orgânico, né? Que vem um pouco dessa ideia dos desenvolvedores, de você ter esse problema na definição do ser, justamente para diferenciar o que é o ser do que é o outro ser, do que é um ente, do que é o outro ente, certo? Também está presente na simbologia do jogo. E posteriormente, quando você chega na citadela do final, né, tem até uma simbologia, eu diria até um pouco marxista, né, de uma luta de classes, de uma burguesia exploradora hedonista que vive tenta criar um próprio paraíso, né, naquele planeta, e uma infraestrutura que move seres humanos em fábrica, né. Você vê que eles estão tentando aumentar o nível de consciência deles, e o hedonismo, de certa forma, também aumentar o nível de consciência, de experiência sensorial, né, até um ponto que eles querem se separar do corpo físico, né. E eles têm uma tecnologia lá que você propriamente conecta eles numa rede neural transcendente, que eles tentam buscar transcendência na imanência, né, através dessa rede neural. A arquitetura sugere muito o hedonismo deles, né, e no artbook, né, no livro de arte, eles explicam bastante esses motivos. Também tem um vídeo que eu vou colocar aqui na descrição para vocês verem no Discord, que ele explica bem essa relação, né. Mas existe uma simbologia muito rica, né,
que tem essa relação doente com outras delimitações do ser, né? E no final, quando você tira o protagonista, você vê que realmente ele que estava carregando todo o seu inventário e tudo mais, mas ele já tinha consumido muito seu corpo. E se você ver no gameplay, vai chegar num ponto que começa a surgir umas vinhas no braço dele, essas vinhas começam até a tomar conta e não deixar o cara nem se largar nem trocar de arma. Porque a mão dele tá meio que fundida com a arma que ele tá segurando, basicamente, sabe? Né? Enfim. E, assim, essa fábrica que moe humanos, ela mostra uma certa descartabilidade humana na sociedade moderna, uma falta de cuidado. E as pessoas são coisificadas como as coisas dos projetos de outras pessoas, certo? Como a gente viu aí na filosofia do Martin Heidegger. Deixa eu colocar aqui outro gameplay de fundo, que eu acho que tem um que trata exatamente disso. Tirando o parasita, que é quando ele retira o parasita. Isso daqui é bacana. Ó, tá vendo? A mão dele já tá inutilizada e a outra tá fundida com a Grenade Launcher lá, né? E aí ele já tá na citadela, né? Na citadela toda hedonista, que tá cheia de imagens que remetem, parece um Kama Sutra, sabe? Não chega a ser explícito, mas, né, tá quase lá, né, tá quase nas vias de fato. Ele tem que ir lá, entrar numa arma que mutila a mão dele para ele tirar as vinhas do parasita que já estão se unindo a ele, né, tal. E o parasita já tá, meu, acabando com o corpo dele, acabando com a saúde dele e tal, né. E essa é uma das coisas que tá dentro da simbologia do jogo, né. Tem o homúnculo, que é a tentação de criação artificial da vida, né? Na parede da Gênesis ela simplesmente está lá, então eu acredito que não seja isso, mas as incubadoras também. A tentativa de ascender uma consciência superior e buscar o paraíso na imanência sem a graça divina, né? Os efeitos nefastos que isso causa. Mas de certa forma ainda é muito desconhecido. A linha tênue, né, entre uma relação parasítica e simbiótica, justamente porque o parasita ele é basicamente os meios de sobrevivência do cara lá, mas ao mesmo tempo que ele é um meio de sobrevivência, ele mata aquele cara. Então parece que ele não tem muita escolha, sabe, em relação ao parasita, né? Então é realmente difícil lá o parasita sendo exposto. Tá vendo que o lado tem esse lado dele tá para fora que ainda tem uns resquícios de quando ele era humano, que é justamente isso. É, que é justamente essa. E aí você vê que ele tá fundindo, você não consegue mais separar o que é parasita do que é o ser humano, né? Do que é o hospedeiro dele, basicamente. Enfim, né? Justamente essa questão da delimitação do ser, né? Da definição do ser. A realidade ela é vista como um dado, né? O cara simplesmente está jogado na situação, sem explicações do porquê, o propósito e a causa do ser. Você mesmo descobrir, investigar o sentido da existência. E a relação de parasitismo com o conforto que a tecnologia te proporciona. Quanto maior o conforto, mais a tecnologia te consome, te aprisiona, até mesmo com uma prisão. Que você, com essa sociedade do conforto que nós temos hoje, tudo mais, a gente acaba sendo, de certa forma, mimado pela tecnologia. E a tecnologia, ela nos dá redes sociais que são viciantes, que tomam toda a nossa atenção, que liberam uma grande dopamina, que faz a gente querer mais daquilo, querer mais novidades, querer ver mais o feed, né, propriamente, dessas redes sociais. E elas são ferramentas que a gente precisa pro dia a dia, mas elas acabam consumindo a gente, de certa forma, e a gente acaba se, de certa forma, o que a gente passa na rede social, a gente acaba vivendo em função daquilo, né? Que a gente não sabe mais diferenciar o que é o simulacro das redes sociais e o que é a pessoa em si. Eu não estou dizendo todas as pessoas são assim, eu não sou um tipo dessas pessoas, eu acredito que muita gente também não seja. Mas é um fenômeno que acontece, né? Pessoas sofrem com esse mal, certo? Eu não deixei. Ah, tá, o gameplay de fundo tá tudo montadinho. Eu fiz tudo certo, só não tinha começado a gravar a última vez. Ai, cara, eu sou um gênio, tomara que eu não esqueça de falar nada aqui, né? Mas enfim, mais a tecnologia te consome, mais tarde se torna para se libertar do parasita, mas eu não tenho uma visão tão pessimista quanto a do final desse jogo, certo? Mas é isso. Um jogo que, na minha humilde opinião, ele tem uma simbologia rica. Bom, se você gosta desse tipo de conteúdo, se você gosta de conteúdo relacionado
tanto reflexões filosóficas, acadêmicas, principalmente sobre economia. Isso é um canal de economia. Se você não veio aqui já conhecendo isso como um canal de economia, mas quis procurar um pouco mais sobre o Scorn, né? Essa é a minha visão sobre o jogo Scorn, sobre a simbologia do jogo Scorn e até essa relação com o Parasita. Eu acho que essa questão da tecnologia, de certa forma, foi algo que passou despercebido. Pode ser que alguém tenha falado sobre isso, mas eu não vi, pelo menos no YouTube BR, na gringa, nos vídeos que eu vi, certo? Enfim, nossa, eu vou até pular aqui porque já tem umas coisas sugestivas aqui, né? Mas ó, aí vocês estão vendo aquela rede neural que eu falei pra vocês, aquela máquina da morte lá, que tipo um artefato justamente que tira a sua consciência e conecta na rede da consciência coletiva. E existe tipo uma máquina, né, que te faz abre um terceiro olho, né, justamente para aumentar ainda mais o seu nível de consciência e tal. E ela é alimentada justamente pelo suco desses homúnculos moídos, que basicamente são o ser humano de potinho, né, que é criado. Se vocês assistiram Fullmetal Alchemist, vocês vão ver que o homúnculo é o cara que é criado dentro do pote. Isso tá no imaginário da alquimia mesmo, né? E aí o cara vai descendo lá, tal, e ele retira a sua consciência e entra numa dessas consciências coletivas, mas no final o parasita acaba prevalecendo sobre ele, né? Ele alimenta com o suco dos homúnculos moídos. Um homúnculo, inclusive, tem uma máquina que ele usa, que eles chamam de ciborgue, que é justamente para eles interagirem, né, com o mundo e tudo mais, e lutarem, que tem um lança-granadas e tudo mais. Né? E esse suco dos homúnculos, né, esses homúnculos moídos, eles meio que alimentam a energia, né, desses bichos aí que abrem o terceiro olho aí do estado de consciência mais avançado. Ele vai recebendo, ó, tá vendo? Ele abre um terceiro olho. E aí essa tecnologia, que o orgânico se funde, de certa forma, com o metal, com a máquina e tudo mais, ele vai. Ele acabou, né, essa tecnologia que era misturada do orgânico com o mecânico, com o industrial, nesse, né, biopunk, acabou saindo do controle, porque a matéria orgânica começava a crescer fora do controle previsto e programado por essa raça aí um pouco mais isso daí é um pênis, ok, um pouco mais avançada. Eu não deveria ter... Ai, cara, eu não deveria ter deixado essa porra desse jogo. Enfim, né? Começou a sair um pouco de controle essa massa orgânica, bababá, isso aqui e tal. O cérebro do cara vai abrir, legal. Ai, caralho. Enfim, é isso. Tem vários detalhes aí do jogo que eu ia falar, mas eu vou colocar para vocês aí na descrição do vídeo um vídeo de um outro cara que fala um pouco sobre a história do jogo, o que ela significa e tudo mais. Enfim, o que eu queria falar mais era essa questão da tecnologia e da simbologia rica que tem dentro desse jogo, que não se extingue no que eu falei aqui, né? Se você tiver mais conhecimento, quiser falar um pouco mais sobre isso, sinta-se livre para falar aí nos comentários e seja respeitoso com os coleguinhas aqui, tá bom? Então, vamos ficando por aqui, por esse vídeo é isso. Só tô enrolando um pouco mais para vocês verem um pouco mais das cenas do gameplay e tudo mais. Mas é isso, você acorda já com a consciência numa daquelas máquinas. Então é um negócio realmente muito misterioso, né? O artbook do jogo, ele te revela muita coisa, né? Mas muita coisa você acaba tendo que descobrir jogando o jogo, simplesmente, beleza? Então um forte abraço para vocês, fiquem todos com Deus. Quem não acredita em Deus, fiquem com a força do Luke Skywalker. E se eu esqueci de qualquer coisa, eu devo comentar aí abaixo junto com vocês ou colocar na descrição do vídeo. Então sempre leiam a descrição do vídeo e os comentários, tá bom? Forte abraço, fui!